長の西川道志先生は、ご体調が、悪いということをさせていただきまして、ちょっと今、日本の方で治療をしておられるそうでございます。この度、私が代理としてご縁をいただき、今日、同志を務めさせていただくことになりました。お釈迦様は、今から約2600年前に、インド、北インドの、今はネパールの方で、ルンビニの園でお生まれになられ、皆様もご承知の通り、お誕生日になられてすぐ7歩歩かれて、右手で天を指し、左手で地を指して、天上天下唯我独尊というような意味合いの言葉を申されたと言われています。これは天にも地にも我一人尊しという言葉になりますけれど、それをそのまんま聞かせていただきますと、お釈迦様はなんと傲慢な目に張り去っておられる方であられたと聞こえるかもしれませんけれど、そしてそういうもちろん意味ではなく、お釈迦様は我々一人一人がかけがえのない尊い命をいただいているんですよ。その尊い命をいただいていることを本当に知らさせていただき、喜ばさせていただくということが大切なことでありますよということを、その言葉を持って我々に明らかにしてくださったと味わわさせていただくわけでございます。そしてお悟りを開かれて、後80年の生涯、仏様の命をまた仏になる教えを私たちに残してくださり、今日はこの1週間、こちらの赤尾会場、そして6日の土曜日には第53回の花祭り法要を皆様とご一緒に十五代大臣の公園で開催させていただく、務めさせていただくということになります。そしてこの今日から特に金曜日まではこちらで朝の10時から夕方の4時までアマチュア接待ということで、各宗派の皆様にもいろいろとお世話になることであり、一人でも多くの方々が仏様の御教え、お釈迦様の伝えてくださった真実の教えを聞かせていただく、また出会わさせていただくというご縁になっていただくことを心から念じながら、この53回の入仏式、開会式にあたりましてのご挨拶に返させていただきたいと思っておりございます。ようこそのお参りでございました。Neste momento estamos aqui reunidos os monges das escolas budistas da Federação das Escolas Budistas do Brasil, os adeptos de cada escola budista e os representantes que então fazem parte da Associação dos Admiradores do Buda Shakyamuni, da Aliança Feminina Budista do Brasil, e aqui neste local, Jardim Oriental, da Associação Cultural e Assistencial da Liberdade, ACAL. Gostaríamos de agradecer a presença de todos hoje, deixando seus afazeres, e infelizmente na data de hoje o presidente da Federação Budista do Brasil, que é o reverendíssimo Dōshō Saikawa, por motivo de cuidados médicos, né, que está em tratamento no Japão, ele não está aqui hoje presente, mas eu recebi a oportunidade então de estar substituindo nessa cerimônia de abertura do 53º Hanamatsuri, da comemoração, da semana da comemoração do aniversário do Buda Shakyamuni. Então, existem várias versões em relação a ano de aniversário, né, de data de nascimento do Buda, mas na tradição do budismo japonês, dia 8 de abril é o dia do seu nascimento, né? E
existem várias versões em relação ao ano do seu nascimento, mas aqui está, consta como foi no ano de 2643, né? Foi 624 antes da era atual, então estamos completando 2643 anos desde o nascimento do Buda Shakyamuni. O príncipe que nasceu na Índia e deixando a vida palaciana para buscar o caminho da iluminação, atingiu o estado de Buda e nos ensinou, nos esclareceu o caminho para nos tornarmos Budas também. E hoje, então, nesse ano de 2019, começamos, a partir dessa data de hoje, durante uma semana, então, a comemoração em homenagem e agradecimento ao fato dele ter deixado um grande legado, né, de um ensinamento, todos nós possamos nos tornar Buda também. E fica a lenda que, no momento do seu nascimento, logo que ele nasceu, a lenda diz que ele nasceu pelas axilas direita, né, da mãe, da rainha Maia, e em seguida deu sete passos, apontando a mão direita ao céu, a mão esquerda à terra. Diz que disse mais ou menos o seguinte: entre o céu e a terra, eu apenas sou digno, venerado. Então, se a gente ouvir essas palavras, podemos interpretar erroneamente, achando que Buda foi uma pessoa arrogante, prepotente, mas não é nada disso, né? O que ele quis dizer com isso é o que é do ensinamento realmente do Buda, que essa nossa vida de cada um, essa vida nesse mundo, é uma vida insubstituível, é uma vida preciosa, que todos nós devemos realmente valorizar de verdade, né? Então, todos nós recebemos essa oportunidade de nos reunirmos hoje aqui, possamos nos alegrar do fato de estarmos com essa vida, da vida na forma humana, principalmente, que é a única forma de vida, que tem a possibilidade de encontrar, de ouvir o Dharma, os ensinamentos do Buda, e que a gente possa, então, fazer com que essa semana de homenagem, de agradecimento, possa ser compartilhado com o maior número de pessoas que virão aqui para derramar, né, para banhar a imagem do Buda, criança, para o chá desse cara. Então, isso se deve ao fato de que, quando nasceu o Buda, ele disse essas palavras, o céu e a terra entrou, né, uma comoção, uma alegria tão profunda, grande, que se tocou a música celestial e caiu néctar, né, chuva adocicada, para banhar o seu corpo. Então, devido a isso, é que nós fazemos tradicionalmente essa cerimônia de banhar a imagem do Buda criança com o chá adocicado. Espero que todos que possam vir aqui durante esta semana fazer essa homenagem, esse agradecimento, possam também ser beneficiados, né, com o ensinamento do Buda em suas vidas e entendendo realmente o valor dessa existência, dessa vida aqui para um receber nesse mundo. Gostaria de agradecer a todos e possamos realmente valorizar cada uma dessas datas, dessas oportunidades e principalmente já fazer o convite para, principalmente no dia 6, agora no sábado, ofício na Praça da Liberdade, ofício do 53º Hanamatsuri, aqui junto com todos os senhores, comemorando oficialmente o nascimento do Buda desse ano. Nosso muito obrigado a todos e encerro aqui as minhas palavras em reverência. Arigato gozaimashita. ありがとうございました。閉会の辞、ブラジル仏教不思議連盟会長、上村光雄様、よろしくお願いいたします。プリシーバー・セギュラ・光雄・上村、プレゼンスダ・アリアンサ・フェリナ・ブレソル・ブラジル、アズ・パラブラ・デ・ネス・ハメ。 本日より土曜日までのこの花祭りを通して、ブラジルにロコ王者様の王宮が浸透することを願う、ブラジル仏教寺院連盟会長、上村光雄。
ありがとうございました。次回ザーモザーキア正門への旅行で今回デスパテルセラペスペーサダプロール花祭りパトリシナダプロールセレンフェザーソンエスコラスブリストスブラジルイラスシャーソンフルバルギアホシエンシャルでブルタージアカウイアソシアソンショッソン観光会アリアンサブリーナブリストスブラジルエスペロストロスフルーツデスタ、フェスタ、ザスプロレスキー、アコントセラ、ディアリア、メンチ、アパルチデオーシ、アトプロスのスタートとチアスです。以上をもちまして、ブラジル仏教連合会、リベルタージ文化都市協会、シャツコン参考会、並びにブラジル仏教婦人連盟協会、第53回花祭り入仏式を終了いたします。本日より6日土曜日まで何卒よろしくお願い申し上げます。ミートオブリアーだそうです。